Boa noite! Bem-vindos a mais um show do projeto Som na Faixa! Neste segundo semestre de 2017, a Unibis Cultural recebe a segunda edição do projeto que promove uma série de shows gratuitos. A iniciativa é idealizada pela produtora Muda Cultural e conta com a curadoria artística de Fernando Tubarão, do Puxadinho da Praça. Todas as apresentações são gratuitas e propõem encontros inéditos entre DJs e músicos da cena independente. Os shows contam também com transmissão ao vivo, realizada pela Clepme e veiculada gratuitamente na página do Facebook do Catraca Livre. Boa noite para todo mundo que está assistindo a gente online. Confiram a programação completa na página da Muda Cultural. O Som na Faixa é realizado através do Programa de Ação Cultural PROAC-ICMS. O projeto conta com os seguintes apoiadores. Patrocínio Master Liberty Seguros. Patrocínio Suzano Papel e Celulose e Ultra. Apoio Atlas Pastilhas, Instituto Vedacity, Sage e Vivara. Realização Muda Cultural, Unibis Cultural e Governo do Estado de São Paulo. Curadoria, Puxadinho da Praça. Parceria, Catraca Livre e Clepme. Vamos ao que interessa, então, as atrações de hoje. O Denislau, do Porcas Borboletas, recebeu vocês no lounge com a discotecagem. Aplausos para ele. Rafael Castro completa 10 anos desde o lançamento do seu primeiro álbum. De lá para cá, foram mais de 100 canções disponibilizadas gratuitamente na internet, 2 CDs e meia dúzia de clipes. Multi-instrumentista de raro talento, convida seus parceiros Maurício Pereira e Pélico para esta apresentação única, que passará por algumas das canções mais marcantes do seu repertório. Com vocês, Rafael Castro. Show de Caetano, venha ao nosso show. Todo mundo que gosta de Caetano é amigo nosso e a gente te convidou. O Caetano tá aí faz tempo, cheio de história pra contar. A gente tá chegando agora. Um monte de conta pra pagar. O Caetano Veloso é o Caetano Veloso. E eu sou só eu. Eu sou só eu. Show de Caetano, venha ao nosso show. Todo mundo que gosta de Caetano é amigo nosso e a gente te convidou. Luna França. Música.
Caetano tá aí faz tempo, cheio de história pra contar. A gente tá chegando agora com o quê? Um monte de conta pra pagar. O Caetano Veloso é o Caetano Veloso. E eu sou só eu. Eu sou só eu. Que alegria, gente! Que plateia bonita! Que felicidade! Vamos lá? Tudo certo? Eu tô com uma queimaçãozinha aqui, já vai passar, já. Tomei um Dreia. Só nós dois, nosso romance era um bombom, um céu. Mas a balbúrdia que se deu depois fez nossa fé partir pro B. Lelé, me apresentaste duas colegas, eu não tive paz. Não resisti, querida, eu fui com sede, eu fui atrás, pois tenho fama até demais pras demais, e as demais são demais, porém não quisesse te aceitar. E eu te amo e amo tuas amigas, também é um impeto que vai além, e não consigo segurar. Embora ser o teu refém, eu sou só um rapaz de bem, o bem que é de se partir. Saímos só nós dois, nosso romance era um bombom, um céu. Mas a balbúrdia que se deu depois fez nossa fé partir pro guerrilhão. Me apresentaste duas colegas e eu não tive paz. Não resisti, querida, eu fui com sede, eu fui atrás, pois tenho fama até demais pras demais, e as demais são demais, porém não quiseste aceitar. E eu te amo e amo tuas amigas, também é um intento que vai além, e eu não consigo segurar. E embora até quisesse ser o teu refém, eu sou só um rapaz de bem, um bem que é de se partir. Muito obrigado, gente, muito obrigado. A queimação tá passando aqui. Saúde. Rapaz, mano, isso aí tá adulterado aí, cara. Botaram Dreyer nessa droga aí, cara. É, não desce macio. Nossa, não desce macio não, gente. É tudo, isso aí é lenda. Falei assim, vou tomar um drinquinho que eu vou entrar aqui todo feliz. Nossa, tem tudo cagado. Mas vamos aí que vai melhorando, né? Tem algum doutor aí? Tá ruim, acordei com gripe, com febre, tudo cagado. Mas pelo menos não deu tempestade hoje. Aí, né? Tava previsto. É tudo uma questão de equilíbrio.
Umas coisas dá ruim, outras dá bom. Bom, aproveitar esse momento aqui e apresentar o produtor Juca Tavares. Aplausos! Melhor produtor do Brasil! Produtor profissional, contrate para a sua banda. Queria aproveitar esse momento de, né, intimidade com os membros e com a plateia para chamar um grande amigo agora para participar do show. Ele é ninguém mais, ninguém menos que o Pélico! Da hora! Da hora! Boa noite. É bom quando chama no comecinho, né? É ótimo. Deu choque. E outras mais de mesa. É bom, né? Porque aí depois a gente volta pro camarim, toma Andréia. É verdade. Nossa, quando me chamam para participar de show, que eu vou entrar lá pra nona música, eu fico aqui. É perigoso, né? Nove músicas atrás, assim, tremendo de medo de entrar. Tipo, caralho, mano. E aí você vai biritando, vai ver se acalma. Quando chega, né? Esqueceu tudo o que você ia fazer. Então eu tô sóbrio, viu, gente? Isso aí, gente. Vamos lá, então. Tocar uma daquelas das antigas. Não, mas vai ficar legal, né? O caminho agora é uma, né, uma ascendência, até uma parábola, assim, se for ver, né? Vamos lá. Vamos lá. Esperava em mim encontrar o seu cais, o seu porto seguro, onde você confiasse ancorar seu navio. Eu pensei em ir além mar, conhecer outras docas, outros estivadores, e ver de longe, bem longe, seu barco afundar. Eu quero estar nas velas, você quer atracar. Dispenso seu estaleiro, meu lance é navegar, navegar. Esperava em mim encontrar o seu país, o seu porto seguro, onde você confiasse ancorar seu navio. Eu penso em ir além mar, conhecer outras docas, outros estivadores, e ver de longe, bem longe, seu barco afundar. Eu quero estar minhas velas, você quer atracar. Dispenso seu estaleiro, meu lance é navegar, navegar, navegar. Eu quero estar nas velas, você quer atracar. Dispenso seu estaleiro, meu lance é navegar, navegar, navegar. Brasil! Que sucesso, hein? Que sucesso, energia, hein? Sucesso! A gente vai ficando cada vez melhor, né? É o que a gente espera, né? Essa próxima música que a gente vai cantar, eu gosto bastante dessa música, Rafael. Porque eu me identifico. Não porque eu tenho fobia, eu sou o cara que batuca a mão, entendeu? Entendi, entendi. Você me perdoa? Eu perdoo, cara. Não, tá tudo bem. Essa é só a ponta do iceberg. Sua falha de caráter está bem mais embaixo.
aguento mais o falatório, transitório, vexatório, escambau. Eu não vou tentar, não, ser complacente nem mais um segundo. Vou ficar nessa de cinesioterapia, acupuntura e floral. Eu renuncio a etiqueta e a boa educação pra reaver até meu preconceito cultural. Hoje não ligo mais o aparelho televisor, não dou mais bola pra qualquer comédia pessoal. Outro dia quem vier com amor e salvação, atiro longe o telefone, o creme dental. E com orgulho eu vou dizer que eu tenho sim senhor, fobia aguda de pessoas que batucam mal. Mas é verdade mesmo, virei um sujeitinho bem nervoso. Não aguento mais o falatório, o transitório, o vexatório, o escambau. Eu não vou tentar, não, ser complacente nem mais um segundo. E ficar nessas de cinesioterapia, acupuntura e floral. Eu renuncio à etiqueta e à boa educação pra reaver até meu preconceito cultural. Hoje não ligo mais o aparelho televisor, não dou mais bola pra qualquer comédia pessoal. Mando a Turquia quem vier com amor e salvação, atiro longe o telefone, o creme dental. E com orgulho eu vou dizer que eu tenho sim senhor, fobia aguda de pessoas que batucam mal. Agora, normalmente, o convidado vai embora, mas não. Fazer mais. Vamos mais. O show vai agora até o quê? Eu animei e meia, tomar né? mais um gole desse negócio aí. É um ciclo, né, de mal-estar, bem-estar. Mas eu ouvi da coxinha ali, você estava passando mal por causa desse ideia? Não, você passou mal. Deixa eu ver. É, me desceu ruim. Agora já desceu melhor. É, não, tá melhor, né? Tá melhor. Tá melhorando. Fazia tempo que eu não bebia, estava desacostumado. Bastante tempo. Eu também. Agora vamos embalar o amor, né? Nesse teatro. Vamos sentir o afeto que emana da poesia. Eu, às vezes, eu fico só observando. Para ver, né? Que você tem uma coisa. Que é bonito. É. Você, é. Vamos tentar, então? Vamos tentar. Estou por aqui de você e sei muito bem que você também. Pra que insistir com essa mentira? Brincadeira tem hora. Se chego mais cedo, me bota na mira. Abro a boca, já não tenho razão. Chego tarde, cheira minha roupa. Me cansei de pisar no seu calo. Tenho alguns vícios e tenho mania. Até parece que você não tem. Vamos deixar combinado, cada um pro seu lado. Que você me bote pra fora e meus direitos, quem é que não vê? Eu abri mão de toda uma vida pra ficar com você. Se a mocidade não entende o que eu digo, acho melhor voltar pra você. Foi condenado à toa na rua, esperando alguém
como você. Quem sabe agora a gente apula de vez. Vamos tentar, vamos tentar, vamos tentar. Vamos tentar mais uma vez. Quem sabe agora a gente apula de vez. Mesmo que for, você me bote pra fora. E meus direitos, quem é que não vê? Eu abri mão de toda uma vida pra ficar com você. Se a mocidade não entende o que eu digo, acho melhor voltar pra você. Tô condenado à toa na rua, esperando alguém como você. Obrigado, gente. Demais aqui o convite do Rafa. É, eu estava pensando em ir embora, mas eu fico, Daniel, beleza, disse, olha, fica. Vamos ficar mais uminha. Vamos ficar mais uminha, então, né? Fazer aquela coisa, voz e violão. Podia fazer. É que eu não sei cantar Elvis, mas a gente rebola. Vivo Zé aqui. Vivo Zé aqui. Vou pegar mais suave. Quer pegar mais suave? Vou pegar mais suave, eu ia pegar com tudo, mas vamos pegar mais tá. suave. Tá. Eu tô contigo, entendeu? O que você puxar aí? Põe a letrinha aqui que é. Você viu? Você viu? Foda. Acho que é o Dreyer, deixa eu ver. Faro, eu vou errar a minha música, vocês vão ver. Reconheço que amanhã será um novo dia e que pouco lembrarei de toda essa euforia. Meu corpo não sossega enquanto não te vejo. É na rua rouca onde explodem meus desejos. Insisto em dizer que ainda é possível supor que em toda dor more uma alegria. E no momento de estiagem não me falte a coragem de ser o que sou, porque sou sonhador dos meus dias. Porque sou sonhador dos meus dias. Porque sou sonhador dos meus dias.
a doce incerteza, minha seta me ilumina. Tantas vezes eu busquei um novo endereço, sempre o velho jeito de tentar um recomeço. Insisto em dizer que ainda é possível supor que em toda dor more uma alegria, e no momento de estiagem não lhe falte a coragem de ser o que sou, porque sou sonhador dos meus dias, porque sou sonhador dos meus dias, porque sou sonhador dos meus dias. Ainda é possível supor que toda dor more uma alegria, e no momento de estiagem não me falte a coragem de ser o que sou, porque sou sonhador dos meus dias, porque sou sonhador dos meus dias, porque sou sonhador. Rafael Castro, gente. Aline, valeu. Beleza. Que demais estar aqui, mano. Você sabe, né? Valeu, gente. Até mais. Agora sai um pouquinho, saiu um pouquinho. Mas já volta, já. Eu posso atender a pedidos. Polaroid tá fácil. Vamos ver. Ah, dá pra zoar aqui com o negócio, peraí. Obrigado, Cauê, pelo pedal que faz isso com a minha voz. Ficou legal, né, gente? Olha que astral! Bonito. Depois de 30 anos, comprei minha Polaroid e não sei mais o que botou. Os meus ficaram velhos e não tem saco pra dizer, pra dizer um X. Não fazem festa alguma, nem mesmo formatura ou droga de discussão pro guarujá. Não me casei nem nada, nem tive um filho pra poder lembrar pequeno. Mas ainda assim não sofro, talvez seja melhor. Olho pra faço um retrato meu. Depois
depois de 80 anos, comprei minha Polaroid e não sei mais o que fotografar. Os meus ficaram velhos e não tem saco pra dizer, pra dizer um X. Não fazem festa alguma, nem mesmo formatura ou droga, discussão pro Guarujá. Não me casei nem nada, nem tive um filho pra poder lembrar ninguém. Mas ainda assim não sofro. Talvez seja melhor. Olho pra Polaroid e faço um retrato meu no parque. E faço um retrato meu no banho. E faço um retrato meu no espelho. E faço um retrato meu na cama. E faço um retrato meu na Augusta. E faço um retrato meu na Bienal. E faço um retrato meu na Paris, Messier. E faço um retrato meu. Mais um pedido, hein? Tô topando. Qual que é? GPS, então vem o Bi aqui cantar comigo. A participação especial do Fabiano, da dupla Fabiano, que vem aqui hoje trazer este sopro de sertanejo na nossa vida. Oh, Kai, oh, aí, abriu. Isso não estava combinado. Quando penso em você, eu penso duas vezes. Penso naquilo que fiz, em como vou dizer. Às vezes me perco no trecho, eu perco a cabeça. E acabo perdendo a saída na estrada do meu coração, sem direção. Olhei no GPS o caminho da nossa paixão, sem direção. Olhei no mapa e não achei a rota da minha intenção, sem direção. Quero voltar pra casa e te abraçar, meu amor, esquecer de tudo e enterrar a minha traição. Quando penso em você, eu penso duas vezes. Penso naquilo que fiz, em como vou dizer. Às vezes me perco no trecho, eu perco a cabeça. E acabo perdendo a saída pra estrada do meu coração, sem direção. Olhei no GPS o caminho da nossa paixão, sem direção. Olhei no mapa e não achei a rota da minha intenção, sem direção. Quero voltar pra casa e te abraçar, meu amor, esquecer de tudo e enterrar a minha traição.
Olhei no GPS o caminho da nossa paixão, sem direção. Olhei no mapa e não achei a rota da minha intenção, sem direção. Quero voltar pra casa e te abraçar, meu amor, esquecer de tudo e enterrar a minha traição. Aê, Fabiano aqui, pô, maravilhoso! Essa é a nossa dupla, Fael e Fabiano, em breve nas paradas aí de sucesso. Aquele sucesso. É, tá bom, vou chamar agora então mais um amigo muito bonito, muito sincero, muito talentoso, muito inspirador, um ídolo da minha infância, que agora eu tenho o prazer de conviver often. Maurício Pereira. Prazer estar aqui. Peraí, deixa eu ver se está o microfone certo. E aí, Rafael? Muito tranquilo demais, não, nunca. É perigoso, né? É. Às vezes, né? Vem alguém. Tudo é perigoso, tudo é divino e maravilhoso. Era uma música do meu tempo lá dos. Mordendo essa bunda. E aí, tá bonito, tava vendo lá da frente, pô. Tá gostoso, você tava canções. Ali? Tava legal? Tava ali, hein, pá. Que beleza. A luz tá boa ou não? Tá boa. Tá boa, luz? Tá boa. Aplausos para o nosso iluminador, Eristal! Aplausos! Sensacional! Sensacional. E o som estava bom? Está ótimo. Está ótimo o som? Tá ótimo. Aplausos para o nosso técnico de som, Caio Alarcon. Maravilhoso, maravilhoso. Essa é a equipe, né, que a gente está aí, hein, gente? Qualquer coisa me fala aí que a gente agencia. Essa equipe de profissionais maravilhosos do Showbiz. Cara, você comanda o show como quem comanda um rodeio. Estou adorando isso, vou usar. Eu sou um tipo mais urbano. A gente devia cantar as músicas daquele teu disco, Caipira. A gente devia, a gente pode. Tá livre. Já liberou, já. Jura? Qual que você quer? Você tem a manha de cantar rurais? Eu tenho a manha. Pô, eu acho que eu tenho a manha. Deixa eu achar. Sei a letra disso aí. Vamos tentar? O tom não vai dar certo, mas a gente vai se arriscando. Faz o seu, a gente. Ó. O cara é corajoso. Vamos ver se eu lembro a letra. Você lembra, né? Não, pouca música sobre o Brasil eu vi com essa... esse grau de chute no estômago, assim. Vai pela estrada caindo aos pedaços, o triste veículo escrito rurais, levando a força dos subestimados pra dentro dos canaviais. Lá vem as botas e as mãos calejadas, e a música aflita do bucho a roncar. Pelos caminhos das canas cortadas, o dia não deixa a noite chegar. Mas um belo dia, eis que chega a alegria de ter tubaína e um magro peru no Natal. Sete filhos e meio, sorrindo e vendo a barra forte no quintal. Sócio da caixa esperam tranquilos a sorte surgir. De noite a reza do terço em voz baixa, pedindo pra Deus acudir. De manhãzinha o pão com café e a velha rotina ficando pior.
cotidiano que sabem de cor. Mas um belo dia, eis que chega a alegria de ter tubaína e um magro peru no Natal. Sete filhos e meio, sorrindo e vendo a barra forte no quintal. Sorrindo e vendo a barra forte no quintal. Sorrindo e vendo a barra forte no quintal. No quintal. Rafael, maravilhoso. Putz, grila mesmo. Que alegria cantar contigo. Rapaz, foda. Pô, essa música realmente. Caramba, cara. Que beleza. Isso é um documentário. Não é uma coisa. E agora o que, que é? Information. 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 Oh, beleza. Caramba. Bora lá. Produtor fantasma aqui, né? Ele tá ótimo. Tirar um negócio aqui da frasinha que eu fiquei com um problema aqui. Ah, porque quebrou a corda. É umazinha. Ela foi guerreira. Não sei que signo esse cara é pra ser otimista assim. Há tantos veículos na dura missão de comunicar a situação, gente que trabalha orgulhosa ou não, pra emplacar a sua informação. Quem vai redigir é uma interrogação, vai saber se alguém ali molhou a mão. De repente calha um pouco de omissão, de repente um pouco de invenção. E a gente tenta formar opinião e assumir alguma posição pra não se calar ante a qualquer questão e manter acesa discussão. Sempre há muitos pontos de influenciação antes de qualquer publicação, pondo em xeque até minha interpretação. Eu que só queria ter razão. Tem Estadão e tem a Mídia Ninja. E tem o Viés. Tem as fake news. Mesmo numa mídia burguesa que a gente chama de mídia golpista, pode ter jornalistas. Tem aquela cara chamada Lúcia Guimarães, eu acho ela interessante. Como eu acho interessante o Bruno Torturra. Mas o que importa é que sem educação fundamental massiva, a gente não consegue desmontar o viés, tá ligado? Vai saber. Portanto, eu me nego a dar declaração, deixo pra quem é da profissão. Fico entregue àquilo que eu chamo intuição e ao senso algum de direção. Rafael, Rafael. Maurício Pereira, maravilhoso. Oh, prazer estar aqui, meu. Prazer mesmo. Foda.
Dois cantautores da pesada, né? O Pélico e o Rafael. Puxa vida. Vamos lá. Peraí. Você aprendeu esses truques com facas? Você me corta de vez em quando, de vez em quando. Onde você aprendeu esses truques com facas? Você me corta de vez em quando, de vez em quando. Você me cobre com um manto de veludo, me aquece, me faz parecer um rei. Um rei que eu não sou, um rei que eu não sou. Você me prende com um beijo tão cansado, eu sou os lábios de outro alguém. Quem? Quem? Você me encanta com canções tão tristes que o meu coração quer bater devagar até quase parar. São truques com facas que soltam faíscas. São truques com facas. São jogos, são iscas. São truques com facas que soltam faíscas. Vem reto pro peito e não deixa pista. Não deixam pistas, não deixam pista. Vem reto pro peito e não deixam pista. Não deixam pista. Onde você aprendeu esses truques com facas? Você me corta de vez em quando, de vez em quando. Onde você aprendeu esses truques com facas? Você me corta de vez em quando, de vez em quando. Você me cobre com um manto de veludo, me aquece, me faz parecer um rei. Um rei que eu não sou, um rei que eu não sou. Você me prende com um beijo tão cansado, eu sou os lábios de outro alguém. Quem? Quem? Você me encanta com canções tão tristes que o meu coração quer bater devagar até quase parar. São truques com facas que soltam faíscas. São truques com facas. São jogos, são iscas. São truques com facas que soltam faíscas. Vem reto pro peito e não deixam pistas. Vem reto pro peito e não deixam pistas. Truques com facas que soltam faíscas. São truques com facas. São jogos, são iscas. São truques com facas que soltam faíscas. São truto pro peito e não deixam pistas. Vem reto pro peito e não deixam pistas. Vem reto pro peito e não deixam pistas. Vem reto pro peito e não deixam pistas. Oi, Rafael.
violão não tá com nada. Tá com nada. Eu tô velho, tô paranoico, tô com fobia de... Como é o nome da coisa que o Périco falou? Pessoas que batucam.